Larissa Paiva Silva. David Anderson. Catal Pendred. José Luiz Pereira. Tem que casar de novo agora? Não, só a comida agora. Carlos Pendrete. David Anderson. Carisma Paz da Silva. Giovanni Pinheiro, Daniel Arno, Adam Frederick, Alan Antônio, José Luiz Pereira Guimarães, Cristiano Carvalho, Lucas Pereira, João Rodrigo de Moraes. Está gravando, tá? Cristiano Carvalho, Lucas Pereira, João Rodrigo de Moraes. Adam Frederick, Aaron Antônio.